vocês estão empatados, o A e o B. Física, não. Física, eu tô um pouco adiantado lá, um pouquinho, malinho de adiantado. E hoje eu ainda vou ter mais uma aula de física com eles. Então eu tenho que dar um gás aqui para tentar igualar, para pelo menos vocês terem praticamente as mesmas aulas. Claro que nunca serão iguais as aulas, porque os alunos modificam as aulas. O comentário do aluno modifica a aula. Então se, por exemplo, lá fazem mais comentários ou mais perguntas, a aula fica mais rica. É óbvio, né? Então eu vou tentar forçosamente equiparar as coisas aqui. O negócio é o seguinte. Estávamos resolvendo probleminhas de bloquinhos. Bloquinho, bloquinho. Aí não tinha atrito ainda no chão, porque o atrito vai tornar as coisas mais complexas. Aí eu botava uma forcinha atuando nesses bloquinhos, eu nomeava os bloquinhos, dizia quantos quilos cada um deles pesava, certo? Botava um númerozinho para ficar gostoso de fazer a conta. Então eu penso assim, 20, 30 quilos, eu vou querer que dê uma aceleração de 2, então eu vou botar 60 newtons. É assim que eu faço o probleminha, né? Pode criar o teu probleminha para exercitar a partir de agora, sem problema nenhum, né? E aí eu fazia aquelas perguntas todas, qual é a aceleração do sistema, qual é a força resultante em A, qual é a força resultante em B, qual é a força resultante em C, qual é a força que A faz em B, qual é a força que B faz em A, qual é a força que B faz em C, qual é a força que C faz em B. E o diagrama de corpo livre, obrigado, diagrama de corpo livre. O jeito que eu te ensinei a resolver é um jeito macetoso, não é o jeito verdadeiro, o jeito que Newton bolou. O Newton, ele bolou uma forma diferente para resolver isso aí. Outra, na verdade verdadeira, tu só vai entender como é que o Newton fazia lá no curso superior. Porque é tão pesada a forma que ele usava, que aqui a gente tem que usar toda uma roupagem diferente para tu poder, para ficar razoável e, sei lá, 10% de vocês entenderem. Esse é um problema, né, do ensino brasileiro, a gente dá aula para 10% só. A aula para todos vocês aprenderem, ela deveria ser modificada, né, muito. Ou a gente teria que parar de aprovar as pessoas sem que elas tenham a competência do ano anterior para realmente ser aprovada, né. Parar com pagou, passou no Brasil, né. Só que aí é complicado, porque, putz, poucas pessoas conseguem a matemática básica mínima para poder passar de ano de verdade. Né? Isso é muito triste. Eu mesmo te confesso, eu era aluno nota 10 que fui para a faculdade e descobri que não sabia matemática. Aluno nota 10 do ensino médio todo, 10, 10, 10 em tudo de matemática. E eu era ruim em matemática, olha que tristeza, né? Eu sempre gosto de confessar isso para vocês, para que vocês façam uma reflexão. Será que a minha matemática básica é realmente uma matemática básica de primeiro ano do ensino médio? Né? Será que eu sei o que o fundamental me ensinou? Tudo sobre frações, equação de segundo grau, gráfico, né? Análise de gráficos, isolar uma letrinha, né? Equação de primeiro grau, isolar uma letrinha, será que eu domino isso? Né, eu já tenho provado para vocês que muitos de vocês não têm a matemática para estar onde estão. E isso vai custar um pouco mais para vocês para poder serem aprovados. Né, desde o período de aula eu te confesso isso. Então olha só. Eu vou te mostrar hoje como é que é o jeito Ninja Mutante Power Plus para resolver esse sistema. Não é que eu vou te obrigar a fazer dessa maneira. Tu pode continuar fazendo do jeito bobinho. Física, meu amor, pensa um pouquinho, certo? Então tu vai poder continuar fazendo desse jeito. Porém, eu vou te mostrar qual é o jeito ninja. Até o terceirão, no máximo, tu tem que dominar o jeito ninja. Porque se tu for fazer esta questão no vestibular discursivo, fazendo do jeito que eu tô te ensinando por enquanto, tu não ganha a pontuação toda. Tu vai ganhar parcial. Porque tem macete ali no meio. Se tu fizer desse jeito que eu vou te apresentar agora, tu ganha estrelinha, inclusive. Certo? Então olha só como é que provavelmente os pais de vocês aprenderam a resolver esse tipo de problema. Antes os professores eram muito mais rígidos. Na época do pai de vocês até cálculo eles cobravam. Antes da faculdade. No ensino médio já ensinava noções de cálculo, integral, derivada. Só que a gente foi achando que estava pegando muito pesado com vocês e foi facilitando a vida de vocês. Olha que erro. Agora olha só. Primeiro passo começa pelo diagrama de corpo livre, cara. Por isso que eu digo que ele é tão importante. O jeito ninja, tu começa pelo diagrama de corpo livre. Primeiro tu vai detectar que forças atuam em cada corpo. Jamais esqueçam do... Verdade. Isso. Do peso, e já que o bloquinho não está afundando, a normal. A normal é a força que a superfície faz no bloco. Falaremos muito mais dela ainda.
Jamais se esqueçam do peso e da normal. Peso normal, obrigado. Porém, como peso e normal não são para ação e reação, por que que peso e normal não são para ação e reação? Duas formas de detectar bem claras aqui. Ação e reação tem o mesmo... mesma... de módulo e intensidade, né? São sinônimos. Tem o mesmo módulo, a mesma direção e sentidos, porém jamais... jamais se anulam, pois atuam em corpos diferentes, jamais atuam no mesmo corpo. E peso e normal estão atuando no mesmo corpo, não podem separar ação e reação. Quem será a reação ao peso? Aonde atua a reação ao peso de uma pessoa, por exemplo? Na Terra, no planeta Terra todo, em cada átomo do planeta Terra, porque átomo atrai átomo. Se os meus átomos atraem da Terra, os da Terra me atraem. Então a força que eu exerço na Terra atua nos átomos da Terra. A gente representa essa força peso-linha no centro da Terra, como se fosse lá no centro. Mas não, é cada maldito átomo da Terra que me atrai. É, eu tenho átomos, certo? Tu também tem. Sim. A gente se atrai. Eu sei te falar isso pra você já. Mas, é que tu não sente, é uma força muito pequena, dá até pra calcular ela. Eu vou te ensinar a calcular ela hoje. A lei de atração das massas de Newton, ela diz o seguinte, ó. A força de atração entre dois corpos depende do produto da massa desses corpos e é inversamente proporcional ao quadrado da distância entre esses corpos. Só que o Newton falava, tem uma constante aqui que eu não sei quanto vale, que ele chamava de constante gravitacional universal. Essa é a fórmula matemática que daria para calcular a força entre eu e tu. Só que olha só que absurdo. Essa constante gravitacional universal é um número minúsculo. 10 na menos 11, 6,67 vezes 10 na menos 11. Coitado do Newton, morreu sem saber ela, não tinha tecnologia na época para calcular ela. Só um cara, 100 anos depois, chamado Cavendish, um suíço, é que conseguiu determinar a constante gravitacional universal com um pouco mais de precisão. A minha massa, uns 70, a tua massa, uns 50, pode ser? Dividido por a distância entre eu e tu, uns 4 metros, 4 ao quadrado. Esse é o cálculo que nós temos que fazer, certo? Só que, só para a gente não perder tempo, eu tenho uma aula para ensinar o mundo da física para vocês. Já provei para vocês que eu sei. Não, na verdade o atrito entre meu pé e o chão aqui é infinitamente maior do que essa força. Vai dar uma força 0,000000. A soprar, dar um pum ali, gera mais força do que a força de atração entre eu e ele. Certo? Mas cada maldito átomo, eu e vocês, eu e a cadeira, eu e o teto, eu e o prédio, tudo está se atraindo o tempo todo. Fica à vontade. Tá? Porque massa atrai massa. Eu vou pegar ali, então, vou fazer 70 vezes 50 vezes 6,67. Vou multiplicar os números de cima todo. Vai dar 23.345. Vou dividir por 4 vezes 4, que é 16. Deu 1.459,0625 vezes 10 na menos 11. Então, olha só a força entre eu e o colega lá de trás, aproximadamente. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Acho que é isso aqui. Deixa eu ver se é isso aqui. A vírgula estava aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Faltou um zero. Tá explicado por que tu achava que os objetos do dia a dia não se atraíam. Estavas iludido. A realidade te ilude. Tudo o que está aqui à nossa volta nos atrai. Absolutamente tudo. E dá para calcular a força, inclusive. Olha por que tu não sente? Porque é uma força idiota. Uma força muito menor que a gerada por um pum. Ou por um assopro. Beleza? É por isso. Mas massa atrai massa. Já sabemos disso desde 1600 e cacetado. O que quando tu acende uma luz tu não morre? Tipo, quanto mais rápido o objeto choca contra você, maior a força, né? Depende da massa do objeto. É isso que a semana está querendo te explicar. Física, meu amor, a massa e a aceleração que o objeto que te atinge terão é que vai determinar o F, a força. Olha como já tinha explicação, era só filosofar um pouquinho. Aí tu tá pensando, ah, a luz é tão rápida, né? Como é que ela não me mata? Agora tem moléculas batendo em ti a 7 mil, 8 mil km por hora. B,
bilhões de moléculas. Em cada centímetro quadrado da tua pele, em um segundo, mais de 1 bilhão de moléculas de gás se chocam contra a tua pele a 6, 7 mil quilômetros por hora. Agora! É isso que está acontecendo em volta do teu corpo agora. Um monte de baguinhas se chocando 7 mil, 8 mil quilômetros por hora. Mas como a massa delas é diminuta, elas batem em mim e voltam e eu juro que não tem nada aqui em minha volta. Não tem nada aqui. E está sendo bombardeado por moléculas. É para tu ver como a gente precisa estudar para entender a vida, a realidade. A gente vem cru. Só com conhecimento e com muito estudo e esforço é que a gente vai a algum lugar. Legal isso, hein? Massa atrai massa. Bacana isso. No primeiro B eu não cheguei a fazer uma continha para eles, coitados. Eu só coloquei a formuleta para eles. Agora, olha só. Voltando lá ao jeito ninja. Que outras forças existem atuando nos corpos? A força F está explícita, né? Mas quando o A tenta ir para frente, ele esbarra no B. A força que B faz em A, a terceira lei de Newton. A força que A faz em B. A força que C faz em B. Vou fazer ela menorzinha, que elas estão diminuindo daqui para cá. A força que B faz em C. Diagrama de corpo livre. Então olha só o jeito ninja de resolver o probleminha dos blocos. Primeiro tu faz um diagrama de corpo livre. Depois tu escreve a segunda lei de Newton para cada maldito bloco. Força resultante no bloco A é a massa do A vezes a aceleração do A. Ser humano é um bichinho do caramba. Vê, né? Esse cara tá ligado, ele já vai aprendendo. O cara já vai aprendendo ali. Primeiro passo, diagrama de corpo livre. Segundo passo, escrever com a segunda lei de Newton para cada corpo. Terceiro passo, colocar ali no lugar da força resultante, quem é a força resultante? Isso tu observa através do diagrama de corpo livre. Peso e normal se anulam, porque não são ação e reação, atuam no mesmo corpo, tem módulos iguais, mesma direção, sentidos opostos, anulou. Então quem é a resultante entre F e FBA? Como é que eu calculo essa resultante? Quer ver? Vou fazer uma outra pergunta para vocês. Quem é a resultante aqui, ó? Quanto é que dá a resultante atuando naquele corpinho ali? 10 newtons para lá e 8 newtons para lá. 2 newtons, parabéns. Como é que calcula a resultante entre F e FBA? Parabéns, garoto. F menos FBA é igual a massa do A vezes a aceleração. Honesto? É, né? Peguei a força maior, subtraí a menor, né? É isso que é a resultante, né? A maior menos a menor. Quero ver se tu pegou a mãe, então. FAB. Ó, que legal, cara. Olha como a galera que tá ligada já tá participando da aula grandiosamente. FBC. Não tem outra, né? Só tem uma pra direita, né? Então a resultante é ela própria, né? Certo? Três passos até agora, hein? Bem mais ninja do que o outro método. O outro método sai fazendo continha. O outro método sai fazendo continha. Nesse não. Tu faz o desenho das forças. Tu aplica a segunda lei de Newton em cada objeto. Tu escreve quem é a resultante. E agora tu faz um sistema de equação com essas três equações e acha a aceleração do sistema. Pô, ainda tem que manjar de matemática pra caramba. É muito mais bonito, é muito mais ninja, exercita muito mais o cérebro. O senhor queria me dizer que quanto mais difícil, melhor pra mim? Claro, óbvio. Quanto mais difícil, melhor pra ti. E vocês ficam buscando os caminhos fáceis, né? Tu vê que erro, cara. Tinhas que procurar, eu quero do jeito mais difícil, professor. Eu quero é bombar meu cérebro. Tu vê que loucura? E nós pais erramos, às vezes a gente facilita pro filho. Era pra dificultar, cara. Era pra dificultar pro bicho virar um monstro da inteligência. E a gente, ai não, filhinho. Ai, não tá bom de tarefa hoje. Que isso, cara? Nós estamos doidos, pai tá doido, pai. Ai, meu Deus. Aí, olha só. Pega as três equações. As três equações. Mais uma, mais uma. Mais uma. E faz um sistema. Como é que eu vou resolver esse sistema de equações? Pode ser isola numa, substitui na outra, né? A técnica clássica é aquela, isola numa, isola um xizinho numa, lembra? Substitui no xizinho da outra. Só que como são três equações, ia dar um trabalho do cão. É melhor a gente somar essas equações, já vai dar a solução direto.
Eu, na tua idade, não admitia essa história de somar duas equações. Eu não entendia por que podia. Pra mim era um sacrilégio matemático. O professor, acho que ele não me explicou que se isto é igual a isto, se isto é igual a isto, e se esta coisa é igual àquela coisa, então a soma dessas três coisas tem que dar igual à soma dessas três coisas. Não é meio óbvio? Eu, na tua idade, eu olhava o cara somando a equação e ficava puto. Esse babaca tá somando equação aí, por quê? Da onde isso? Mas lembra, eu era o guri da decoreba ali, doentia, tá multiplicando, passa dividindo. Isso não existia, né? Eu acreditava nisso, tu vê? Acreditava em coisas que não existiam, cara, na tua idade. Que loucura! Vamos somar esse lado todo aqui, deixa eu ver. F menos FBA mais FAB menos FCB mais FBC. Isso é igual, somei todo o lado esquerdo, vou somar todo o lado direito. MA aceleração A, MB aceleração B, mais MC aceleração C. Olha para esse lado esquerdo, meu querido. Tens alguma dica? Ah, FAB e FBA são o mesmo módulo, só que uma é menos. Opa, zerou. FBC e FCB... Um é mais, outro é menos, mesmo módulo. Zero, olha quem sobrou. F. Tu concorda que as acelerações têm que ser obrigatoriamente todas iguais? Só que faltava um daqueles blocos sair correndo na frente do outro, né? Concorda comigo que na tua casa um dia acontecer isso, tá? Tu vem empurrando objetos e um sair correndo na frente dos outros, chama um padre. Não te esquece. Já que as acelerações são todas iguais, eu não preciso chamar de A B ou AC, eu posso chamar de A. Que é o mesmo valor, né? E aí a matemática, mais uma vez, pode te incomodar. Bota em evidência. Vamos botar o A em evidência. Como é que vai ficar botando o A em evidência? MA mais MB. Oh, a equação que a gente usava para resolver um problema de cabeça direto. Ó. Vai dizer que não era assim o começo do problema. Fazer o física, meu amor, só que no lugar da massa... Bota as três massas. Não é a equação que a gente chegou? Olha a exercitada que tem que dar no cérebro para poder chegar lá onde a gente já chegava intuitivamente. Claro que quando eu faço esse golpe aqui, ó o golpe. Quando eu faço esse golpe aqui, transformo os três corpos em um só, eu posso aplicar o física, meu amor, naquele grande bloco, mas ele não existe. Claro que a natureza não sabe se ele existe ou não existe, né? Os blocos não ficam falando, ó, eu sou o bloco B, tu é o C, não se mete na minha. O homem filosófico que é pode trocar os objetos, a natureza, sem ela perceber e fazer a mesma conta e matar a charada. Agora, me perdoa, sair fazendo continha de física, meu amor, e saber fazer isso aqui tudo é outro nível, não se compara. Não se compara. E tu é que vai escolher o que tu quer ser. Quer ser normalzinho em física? Faz só física, meu amor, ali, tranquilo. Quer ser foda em física? Ah, vamos treinar o jeito ninja mutante em Power Plus. Te dou 3 anos pra tu absorver esse método, até o terceirão. No terceirão eu vou te cobrar, quero o método ninja. Quero resolver o sistema de blocos pelo método clássico. Método clássico. Faça o diagrama, escreve a segunda para cada corpo, troca a força resultante pela força resultante de fato através do diagrama e soma as equações, tu vê. Se tu treinar algo que para o leigo pode parecer um absurdo, vai ficar fácil para ti. Vai ficar tranquilo. Outra coisa que eu fiz no B e não deu tempo de fazer no A. Eu botei um quarto bloco e pedi para a galera resolver do jeito dela. Do jeito que quiser. Certo? Eu vou botar um quarto bloco ali e vou te pedir para calcular uma série de perguntinhas aqui para ver se tu pegou a manha. Porque essa é uma das questões do nosso e da nossa óbvia. Não, gente, nem já tá o terceiro, não, só que eu vou querer. É só o primeiro contato, pra gente sentir como é que é a verdade. Olha que legal! É aí o momento em que a aula começa a ficar boa. Quando alguém faz um comentário interessante. Valeu, garoto! Professor, tudo bem, gostei aí da tua brincadeira. Agora eu só não tô entendendo como é que eu vou calcular FAB ou FBA por esse método ninja. E aí é que tá a charada, já tá tudo pronto agora. Agora acabou. Porque eu sei que a força era 60, eu sei que a soma das massas vai dar 30,
descobri que a aceleração é 2. Quem que eu quero? F, FAB, F, aqui ó. F é 60, FBA eu vou descobrir, a massa do A é 10 e a aceleração é 2. Tu sacou, cara? Tá tudo pronto agora. E outra, agora não tem essa do cara, ó, quem faz força em quem, ó, quem é força BBA é resultante em quem. Acabou essa sacanagem, entendeu? Que a gente tinha que fazer pra convencer o aluno de que força é quem, porque já tá tudo pronto. Sacou a ideia? Agora é só usar as equações anteriores, vai substituindo, tu acha FAB, FCB, FBC. Tudo matematicamente, tudo provado. Aí não precisa mais nem justificar por que que a força que A faz em B é resultante e não sei o quê. Não tem mais que explicar, porque pelo cálculo ninja tá tudo pronto. Tá tudo provado matematicamente quem é quem, por quê. Certo? Boa pergunta, hein, garoto. Sem essa tua pergunta aí não ia ficar um bicho essa explicaçãozinha. Mas tu vê, cara, foi só uma primeira explicação. Só preparando meio de campo aí pra que o teu cérebro que se organize enquanto tu dorme, se é que dorme, né, pai? Se dormiu 8 horas. Aquilo ali resolve todas aquelas perguntas. Agora, claro, essas contas aqui, ó, essas equações todas, olha aqui, ó, FAB, ó. FAB é só eu substituir os númerozinhos aqui, eu acho FAB. Se eu quiser achar FCB, FCB ou FBC, é só usar essa equaçãozinha, eu acho ela. Já tá tudo pronto. Ninja, né? É o ninja, o método ninja. O método é ninja. Meu Deus.